Já que a gente não está fazendo nada, a gente vai compor. E mais uma composição intitulada Pra Curar Esse Mal, de Floriano Silva, William do Bonge, Vladimir Silva. Se liga aí. Pra vida toda, gente. Eu hei de encontrar uma saída, a cura pra esse mal devastador. Se fora o silêncio, reverbera. No peito um medo avassalador. Talvez ainda um fio de esperança, que possa a humanidade entender o amor. Somente o amor nos refrigera, a dor nos torna igual, não sei porquê. Pra voltar a sonhar, te abraçar, poder festejar e a sorrir outra vez, respirar o mesmo ar. Aperta sua mão e dizer: vou romper a fronteira e me isola de ti, me isola de ti. Vou cuidar de você, você cuidar de mim, pra ninguém sucumbir e jamais desistir, jamais desistir. Vou cuidar de você, você cuidar de mim, pra ninguém sucumbir e jamais desistir. Eu hei de encontrar uma saída, a cura pra esse mal devastador. Se fora o silêncio, reverbera. No peito medo avassalador. Talvez ainda um fio de esperança, que possa a humanidade entender o amor. Somente o amor nos refrigera, a dor nos torna igual, sei porquê. Pra voltar a sonhar, te abraçar, poder festejar e a sorrir outra vez, respirar o mesmo ar. Aperta sua mão e dizer: vou romper a fronteira que me isola de ti, me isola de ti. Vou cuidar de você, você cuidar de mim, pra ninguém sucumbir e jamais desistir, jamais desistir. Tem que ter fé, gente. Vou cuidar de você, você cuidar de mim, pra ninguém sucumbir e jamais desistir. Violão luxuoso, meu compadre. Momento pra galera refletir, pensar na vida, pensar no coleguinha. Ame mais, perdoe mais, seja mais você, seja mais gente, mais ser humano. Momento pra botar a cabeça no lugar. Eu cuido de você, você cuida de mim. Sejamos assim sempre. Pra ninguém sucumbir e jamais desistir. Eu vou cuidar de você, você cuidar de mim. Pra ninguém sucumbir e jamais desistir.
na uera ya. Na na uera ya. Fica aqui o nosso recado. Ame mais, cuide mais do próximo. Seja pelo coletivo, menos individualista, menos egoísta. O mundo está precisando disso. Essa chacoalhada que o astral está dando é para você se ligar. E fica aqui o nosso recado. Para curar esse mal. Axé.